Oi, gente, tudo bem com vocês? Seja bem-vindo a mais um vídeo do meu canal. Hoje eu vim trazer um produto que eu comprei lá no ano passado e eu percebi que eu nunca tinha mostrado aqui pra vocês. Eu já usei, eu já testei e eu acho um produto muito bacana, então eu vim dividir as minhas ideias com vocês. Assim, no ano passado houve um boom de promoções aqui na Polônia e lá na Sephora havia uns corners. Pra quem não sabe, corner é como se fosse onde ficam algumas promoções. Então eu aproveitei bastante nesse Natal, gastei todo meu dinheiro, basicamente. Então, a Sephora, ela tem uma própria linha que se chama Sephora Collection. Tem produtos de ótima qualidade, eu já testei algumas sombras e agora o delineador. Comprei esses aqui. Quando eu comprei, tava por 11 SWAT ou 9 SWAT, que é o valor daqui, que se você for converter pro real, é o mesmo valor do real. Mas tava como tava em promoção, então aproveitei. O valor original eu chequei na Sephora aqui da Polônia, custa 50 zloty cada produto. E no Brasil eu não consegui entrar, não sei se está em reforma ou no momento que eu fui tô gravando esse vídeo, eu tentei entrar no site, ele tava, acho que em reforma e eu não consegui, né, ver tudo. A imagem dele é assim, é nesse tom de azul aqui e preto, cada cor vai ser identificada pela tampa. Ele é um produto bem leve e ele tem 0,08 fez. Pode ser 0,08 miligramas de produto, não sabemos, não vou conseguir converter agora. E aqui tá escrito Colorful Eyeliner. O produto a gente rosqueia para retirá-lo assim. E basicamente esse é o tipo de pincel dele. Ele é um pincel molinho, então ele se desliza bem. E o produto ele tá bem pigmentado assim, porque eu agitei bastante para fazer os swatches. Esses de baixo eles têm bastante brilhinho assim, não dá para perceber talvez no vídeo, mas eles têm bastante brilhinho. Esse aqui é um cobre metalizado e esses dois eles são um produto mate. Então vamos, esse aqui azul é o número 6. O roxo que tá aqui, que é meio roxo, meio lilazinho, ele é o número 10. Esse cobre aqui metalizado é o número 14. O dourado com alguns brilhinhos, é o número 12. E o preto com brilhinhos, ele é o número 02. De todos os produtos, de todos os delineadores, o que eu mais tenho usado é esse daqui, é o cobre, porque eu acho que ele pigmenta mais, eu acho a cor dele bem bonita. Mas nos últimos dias eu testei esse roxo e o que eu achei diferente dos outros, pode ser o meu, mas é que ele não pigmenta tanto. Você tem que agitar bastante, ó, para que o produto pigmente. O que é legal também é, se você tiver uma maquiagem preta, qualquer um deles, se você fizer um delineado, se você me acompanha no Instagram, você já viu, @emersonparanaguá. Em qualquer maquiagem preta, se fizer eles por cima, assim, ele vai se destacar bem, então é bacana isso. Sei lá, vocês vão ouvir alguns barulhos, porque tá em construção esse lugar, tá? Então não se preocupem com isso. Então agita bastante o produto antes de utilizar. Então eu gosto de aplicar o delineador deitado, então eu venho devagarinho, assim. Espero que esteja dando pra ver. Geralmente essa primeira camada que eu passo, ela é mais fininha para deixar uma base para a gente traçar de novo, porque você consegue construir camadas com esse delineador, não é aqueles que você passa e na hora que você for passar de novo ele sai, não, ele deixa. E quanto mais camadas você realizar, mais forte ele fica. Essa parte da pontinha aqui, ela é bem. Você consegue fazer esses traçadinhos assim firmes, sabe? Só para demonstração, tá? Ó, tá vendo? Ele pigmentou porque tem que chacoalhar bastante. Se você não chacoalhar, não agitar o produto, ele vai ficar lá embaixo. É igual base. Se você deixa a base muito tempo parada, é bom você agitar o vidro.
Eu apliquei esse delineador na parte de cima e quando eu cheguei em casa, que já era quase 11 horas da noite, porque eu fui pro churrasco, depois eu fui maquiar uma amiga, ele tava ainda intacto. Tudo bom? Então eu achei bacana. E por outros lados, eu já fui utilizando esse daqui. Não é por conta de ser essa cor, mas é só um relato. Eu fui utilizando esse aqui pro trabalho. E lá, de tanto coçar o olho assim, se mexer, ele saiu as pontinhas. Mas com relação ao traçado, com o intacto. Mas a pontinha ela sumiu porque eu mexi. Então assim, eu achei ele bem resistente com relação a suor, ao dia a dia. Ele não chegou a transferir na minha pálpebra aqui em cima. Óbvio, vai depender de como você tá falando, se você tá assim olhando de cima pra baixo, assim. Ele pode chegar a marcar se você estiver suando muito. Mas como eu não tava transpirando muito, assim, eu não vi ele transferir. Então, por isso que eu acho que ele é de boa resistência. Water da Primark. Então, eu vou aplicar de perto. Pra ter bastante jato. Ó. Agora nesse aqui. A minha água, minha cara tá ensopada agora, né? Ó, olhando assim, não saiu. Olhando aqui bem de pertinho. Deixa eu aproximar pra vocês. Ai, caiu um pouquinho dentro do meu olho isso aqui. Ó. Ó, até vincou aqui, mas o delineador não saiu, ó. Ficou intacto. É o que tem pra hoje. Fazendo o teste dos delineadores da Sephora Collection. Eu já gravei o vídeo de review e esse daqui vai ser só um extra que eu vou postar hoje no final do vídeo. Então vamos ver se vai durar até o final do dia. Indo pro trabalho, então vamos ver qual que vai ser. Vou tentar não me mexer, não me coçar. É, vamos ver qual que vai ser a performance dele durante o dia. E à noite ainda tem o cinema pra ir, então vamos ver como vai durar. Ó, after 7 horas de trabalho, está aqui ainda intacto. Vamos ver se ele aguenta mais algumas horas. Tá. Então, resumindo toda essa história aqui. Eu compraria eles de novo? Compraria se eu utilizasse-os com muita frequência. Esses produtos, eles estavam numa caixinha de produtos que eu não utilizo com tanta frequência, porque não é todo mundo que gosta de fazer maquiagem com delineado azul, por exemplo. Mas, como eles estavam em promoção, eu aproveitei e os comprei. Então, lá na Sephora, eles têm uma aba de promoções, você pode ver. É pelo menos aqui na Polônia, mas talvez aí no Brasil também tenha. Você pode ver os produtos que estão em promoções durante esse tempo e vai que você encontra eles e seria interessante comprar. Se você é maquiadora ou se você gosta de ter uns looks desses mais freshes pro verão. Porém, se você é uma pessoa que gosta de uma coisa básica e tals, eu não recomendaria comprá-los. Por quê? Eu comprei o preto e o dourado pensando que eles iam ser muito brilhosos, mas eles não são. Eles são bem ok, não é tipo, nossa que glitter, é só um brilhinho, e isso não aparece na maquiagem se você aplicar assim, você tem que fazer muitas camadas, e tem que ser um look bem clean, se você fizer um look pesadão, ele não vai aparecer esses brilhinhos, ele só vai ficar uma cor dourada como essa aqui, ok? Então, resumindo, eu acho que vale a pena se você for usar muito, mas se você for usar apenas casualmente, eu acho que deve haver outras opções no mercado que você pode encontrar mais baratas. Porque o produto da Sephora, querendo ou não, é um produto da Sephora e ele não vai custar tão barato assim. E se eu fosse fazer pelo preço que eu comprei todos, iam dar R$250. E no máximo eu acho que eu gastei R$50 para comprar todos. Então é isso, essa é a minha opinião. Eu acho que eu vou tentar utilizá-los, fazer looks diferentes com eles, mas não é um look, sabe, não é um produto de tanta saída como se, por exemplo, você comprasse um delineador preto, que vai ser de muita saída. O delineador colorido já é de raridade você usar assim, geralmente, numa pessoa. Ok? Então é isso. Me deixem saber se vocês já testaram esse produto aí embaixo.
Não se esquece de... Eu vou tirar algumas fotos, vou tentar colocar lá no blog, mas no Instagram eu colocarei. Então, por gentileza, vá lá, me segue no Instagram, @emersonparanaguá. Todas as redes sociais sempre estão aqui embaixo, Facebook, Twitter e tudo mais. Tá bom? Espero que vocês fiquem bem. Um beijão!